Bom dia a todos. Nós já temos aí por volta de uns 20 pessoas na sala. Deve chegar mais alguns aí. De qualquer forma, está sendo gravado esse nosso encontro e vai ser disponibilizado aí para vocês. Quem por acaso perder, né, e achar que é útil assistir, né? Eu sou o professor Edmar, sou professor de vocês durante esse semestre nessa disciplina de introdução à engenharia elétrica. Vocês já devem estar inscritos, devem ter visto, né, que estão inscritos aí no ambiente virtual de aprendizagem que está projetado aí na tela, na disciplina de introdução à engenharia elétrica. E eu peguei essa disciplina nesse semestre, né, porque eu ainda estou como coordenador de curso. Aí ela tem muitas coisas assim que vocês vão ver, né, que não é uma disciplina propriamente dita, como vocês têm na universidade, com cálculo, geometria analítica e coisas do gênero. Ela é mais para mostrar um pouco para vocês como é o curso de engenharia elétrica, né? A engenharia em geral, e meio que ambientar um pouco vocês com a universidade. Não é uma turma só de calouros. Eu não estou identificando aqui, mas tem matriculado nessa disciplina, principalmente alunos que faziam um determinado curso na Univasf e transferiram, ou por meios de transferência interna ou através de um novo processo do SISU, de outros cursos para engenharia elétrica. Esses alunos dispensaram disciplinas e falta aí introdução à engenharia elétrica, eles estão no meio, né? Então, não é uma disciplina puramente de ingressantes, de calouros. A gente tem esses veteranos aí infiltrados aí no meio, que pode até ajudar vocês aí na maneira melhor a se ambientar aí com a universidade. Aí, o que é que nós temos para vocês, né? Essa semana, nós recebemos, eu até publiquei aí no ambiente virtual de aprendizagem, aí, se a gente for lá em introdução à engenharia elétrica, né, na parte aí aqui tem alguém entrando, de avisos, nós temos aí a semana de integração, né, 2020.2. Tinha lá algumas coisas previstas, como a aula magna que teve na segunda-feira. Aí aqui falava, né, que dia 13 a 14 tinha programações nos colegiados. Isso aí deve ter tido em alguns colegiados. Na engenharia elétrica não teve, né? Não foi possível aí realizar esse tipo de programação, por conta. Não teve pessoas dispostas a organizar uma programação, como a gente tem em alguns outros cursos. Normalmente conta, às vezes, com o apoio de entidades estudantis, mas a coisa está um pouco parada aí, durante esse período aí de pandemia, né? Mas aí tem as outras programações. Dia 15, que foi ontem, teve uma programação, que eu diria que é bem importante, né? Eu cheguei a ver um pouco lá, não, eu achei que poderia ter tido mais coisa, mas foi razoável, que era a apresentar esses órgãos, né, da Univasf, né? A PROEM, a PROAE, a CRCA, a CIB, né? E o DCE. Eu coloquei aí também o link do vídeo aí na TV Caatinga deste encontro que teve ontem, né? E quem faltou pode chegar lá e dar uma olhada.
Eu acho que tem informações importantes, principalmente na parte de assistência estudantil, que é algo que muitos de vocês aí vão precisar, né? A gente, por enquanto, não está com restaurante universitário aberto, né? Funcionando, mas quando as aulas presenciais voltarem, os restaurantes devem voltar. Tem também o transporte entre os campi, né, da Univasf, que é outra opção. Provavelmente aí muitos de vocês vão usar, porque a gente fica no campus de Juazeiro e tem aí pessoas que residem em Petrolina, né, e fica esse vai e vem aí do ônibus, né, para transporte aí dos estudantes. Então, estavam lá os representantes aí da Univasf, e eles devem ter passado aí algumas informações para vocês sobre o estado atual das coisas, né? Porque acho que vocês já devem ter ouvido falar isso aí na mídia. Tá um cenário aí de corte de recursos e toda essa coisa que está atrapalhando aí. A gente não tem o dinheiro, né, que tinha antes, e isso aí estão cortando um bocado de coisa, né? A gente também tem uma desses aí que eu estou vendo. Tinha lá o pessoal do CIB, da biblioteca, né, que também é algo que é muito importante aí para a vida de vocês, mas que ela não está com aberta presencialmente. Então, a quantidade de livros digitais aí é muito pequena, e aí a gente está com esse problema, né, de bibliografia, que é algo que ainda não corrigiram. Espero que abra aí em breve aí para os prejuízos aí não serem maiores, né? Mas que meio que a gente está funcionando aí sem disponibilização de livros. E para vocês, a biblioteca, ela tem uma biblioteca lá no campus de Juazeiro. Ela fica lá no térreo, lá do bloco do que a gente chama de bloco dos colegiados, né? Que vocês podem consultar o acervo aí pela internet e poderiam pegar livros lá, né, e ficar com eles. Só que aí, por conta do pessoal da universidade tá em trabalho remoto, a gente não tem esse empréstimo de livros aí, né? Então, um bocado dessas coisas aí tá funcionando, como chama, remotamente, como diz. E o que é isso? Quer dizer que muitas vezes você não tem nenhum telefone para alguém atender você. Então, o que é que se faz aí? Se manda, às vezes, um e-mail para o setor e se espera aí que respondam, né, para vocês aí. Eu não sei se vocês já tiveram experiências com isso, né? Às vezes as respostas são rápidas, às vezes as respostas demoram, ou até dependendo da fila que tem lá de coisas, né? O setor pode estar muito cheio, você nem recebe a resposta. Mas o que eu aconselho para vocês em relação a isso é dê uma fuçada aí no site da universidade, que tem coisas interessantes, né? É bom você ver as normas que regem a vida acadêmica, os direitos que você tem, os deveres. Isso tudo aí ajuda muito. E hoje, né, para finalizar essa programação de recepção aos ingressantes, aos calouros, vai ter aí às 10 horas essa oficina de orientação. Também vai ser os mesmos moldes aí, transmissão aí pela TV Caatinga, que tem um canal no YouTube. Por isso, por essa razão, eu optei por fazer esse encontro aí com vocês mais cedo, né, para não sobrepor em relação a essa atividade aí de integração que vocês vão ter ainda nesta semana. Então, vamos lá, né? Vamos pelo menos dar um panorama geral, e vocês podem aí a qualquer momento colocar aí alguma dúvida no chat aí, no bate-papo público que tem aí, ou até
quiser depois usar o áudio, o vídeo aí para participar, né? Esse chat, ele fica visível para a gente, ele não fica na transmissão do YouTube, né? Ele não fica, né? Fica só para a gente que está participando aqui da sala. Mas aí eu posso pegar, ler a pergunta e aí a gente interage. Então, vamos lá. Então, nós estamos aqui no curso de Introdução à Engenharia Elétrica. Isso aqui é uma disciplina do primeiro período. Vocês têm aqui a disciplina aqui no ambiente virtual de aprendizagem, né? Que eu coloquei alguns links aí importantes aí para vocês. E um deles é o portal do curso de Engenharia Elétrica, que foi a gente fez uma adaptação recente, e tinha antes um outro site aí para o nosso curso, e esse site não estava muito nos padrões da universidade, então foi um esforço recente, e eu procurei, né, fui eu mesmo aí ainda na figura de coordenador, que colocou lá um bocado de coisa, né, e eu tinha colocado até para vocês uma orientações que para auxiliar, né? Tinha lá uma matéria lá, boas-vindas aos calouros, que eu vi que alguns aproveitaram, né? Logo quando coloquei, né? O que a gente tinha? A inscrição, o acesso ao SIGA, ao sistema. Eu não sei se nesse momento aí todos os que estão na sala já possuem acesso ao SIGA. O acesso ao SIGA vai permitir que vocês gerenciem a vida acadêmica de vocês. Vai estar lá, quem ingressa normalmente faz lá o primeiro acesso, aí vai confirmar algumas informações que já tem cadastradas lá sobre vocês, e com isso vocês podem pegar e verificar as disciplinas que estão matriculadas, né, os horários, as turmas, os professores, e as coisas do gênero. E nos próximos semestres vocês vão poder fazer matrículas. Até neste agora, né, tem a função de cancelamento de disciplina, que ela vai ser habilitada durante alguns momentos do curso. Por isso que é importante dar uma olhada nesse link que eu coloquei aqui, que é o calendário vigente na instituição. Porque esse calendário é que vai dizer aí quando é que pode tal coisa, quando é que não pode, né? E esse período agora, 2020.2, ele está previsto para acabar no final de outubro, né? Então ele vai acabar no finalzinho de outubro. E aí já em novembro, há previsão da gente iniciar um próximo do 2021.1, né? Seria o primeiro semestre do ano de 2021. Já no finalzinho de 2021. Então, tá lá, importante dar uma olhada aí nesses calendários, né? Por enquanto, para vocês, o que eu acho que teria de importante nesse calendário é os prazos de cancelamento de disciplina, caso, espero aí que não seja necessário, porque vocês já estão matriculados até em poucas disciplinas aí, né? Aí vem a questão depois, né? O pessoal chega e agora, né? Eu estou matriculado já. Como é que eu vou assistir aula, né? É a grande pergunta aí que vocês às vezes têm, né? Como é que eu vou assistir aula? Em situações normais, o que é que você faria? Você pegaria lá a sua matrícula, né? A sua grade, e você veria as salas de aula que estão lá, né? Aí as aulas lá em primeiro período, até nos outros períodos em geral, elas costumam ser lá num bloco de salas de aulas que tem lá no campus traseiro. É um bloco que tem lá o térreo, tem o primeiro e o segundo andar, e aí você pode pegar e achar a sua sala e assistir sua aula lá no horário
indicado. E quando não tem a sala de aula, tem um suporte lá do pessoal que presta apoio, que fornece essas informações para vocês. Mas, né, nós não estamos aí nesses dias áureos, né, que foram interrompidos lá em março de 2020. Nós estamos aí o que se chama de ensino remoto. O pessoal costuma falar EAD, né? O pessoal diz, ah, EAD. Mas EAD é um pouco distinto, né? EAD, Educação à Distância, como chamam, já é algo que foi concebido para ser à distância. O que a gente está não foi concebido para ser dessa forma, né? Nós estamos aí por acidente desta forma, né? Por acidente é por conta aí dessa pandemia que acabou fazendo com que tanto da parte do governo federal quanto das universidades, elas tomassem a decisão de interromper o ensino presencial. Então, é o que a gente chama de ensino remoto, né? Ensino remoto, aí vocês estão vendo o que é que está acontecendo. Eu estou da minha casa, né? Eu poderia estar lá na minha sala, lá na universidade, mas aí tem umas questões aí relacionadas aí na universidade que, para mim, ficou melhor, né? Ficar tendo essas aulas aí da minha residência, né? Tanto da parte até de recursos, eu acredito que a minha conexão de internet aqui em casa é melhor do que a que está na universidade aí recentemente. Então, estou aqui, né, da minha casa, e provavelmente aí vocês estão nas suas casas. Pode até ter gente aí que está no trabalho ouvindo aí com fonezinho de ouvido, né? É o que essa modalidade aí remota oferece aí para a gente. Então, aí vem a pergunta, né? E aí, como é que eu vou ter as minhas aulas, né? Como é que vai ser? Bem, aí não se esqueçam aí que vocês estão na Universidade Federal e é uma universidade pública, né? Universidade pública, as coisas são um pouquinho mais diferentes do que você teria numa universidade privada. Na universidade pública, a gente tem um pouco mais de liberdade, como a gente chama. Então, vocês veem que a coisa é um pouco solta. Começa, por exemplo, com as disciplinas de vocês. A maior parte das disciplinas de vocês, elas estão, que a gente chama, na oferta, quer dizer, no conjunto de disciplinas do Colegiado de Engenharia Elétrica, que tem lá professores que podem ser da Engenharia Elétrica ou professores que podem ser de outros cursos. Mas alguns de vocês, por exemplo, em disciplinas como física básica, estão lá com disciplinas que estão. Eu acho que a física básica ela está na oferta lá da engenharia civil, se eu não me engano, o professor da engenharia civil. Então, é algo que já aparece essa história de colegiado, né? O que é um colegiado na Univasf? O colegiado a gente chama uma unidade acadêmica. Tem universidades mais antigas que são um pouco diferentes. Se você for lá se for pegar a UFBA, a Universidade Federal da Bahia, ou a UFPE, a Universidade Federal de Pernambuco, o que é que você tem lá? Você tem os centros, né? Um centro grande, por exemplo, o Centro de Ciências e Tecnologia. Dentro daqueles centros, você tem departamentos. Você poderia ter um departamento de engenharia elétrica. E lá dentro do departamento de engenharia elétrica, você tem unidades acadêmicas que correspondem aos cursos. Então, você poderia ter vinculado a um departamento desse, um curso de engenharia elétrica, um curso de engenharia eletrônica, um mestrado em engenharia elétrica, um doutorado em engenharia eletrônica e assim por diante. Então, universidades mais antigas elas têm uma estrutura desse tipo. A Univasf não. A Univasf ela não tem centros, ela não tem departamentos, ela só tem o que a gente chama de colegiados. Então, cada colegiado ele é responsável por um curso.
Então, o Colégio EAD de Engenharia Elétrica tem o quê? Ele oferece o curso de graduação em Engenharia Elétrica. O Colégio EAD de Engenharia Civil, ele oferece o curso de graduação em Engenharia Civil. E cada curso que você cria na universidade, você tem um colegiado. O exemplo que a gente tem com as pós-graduações, né? Então, você tem lá o colegiado lá de Ciências dos Materiais, que oferece lá os cursos de tanto mestrado quanto doutorado em Ciências dos Materiais. Então, cada curso que você cria, você vai criar um colegiado, né? É uma estrutura que ela se adequava um pouco no início, quando a gente não tinha tantos cursos na Univasf, mas agora que a gente tem muitos cursos, acaba criando um pouco de confusão aí, né? Mas para mudar isso tem que ter uma reforma administrativa e isso aí leva muito tempo aí, como vocês vão ver na escala acadêmica. Então, o que é o colegiado de engenharia elétrica? O colegiado de engenharia elétrica, ele tem 20 professores lá. No site aí vocês podem ver os nomes desses professores. Tem tanto professores da parte profissional quanto da parte do básico. Do básico nós temos pessoas da matemática, da física e da química. Aí do primeiro período, muitos de vocês estão tendo aulas com a professora Andréa. A professora Andréa é uma das professoras de química da Univasf e ela está lotada aí no colegiado de engenharia elétrica. Já em relação à matemática, os nossos professores provavelmente eles não estão ensinando para vocês nas turmas de vocês de cálculo 1 e geometria analítica neste semestre, né? A gente tem lá o professor Lino Marcos, o professor Haroldo, o professor Damião, da matemática são esses, e da física nós temos professor Elinando, professor Militão e a professora Raquel, né, que também é física. Então, vocês provavelmente nesse semestre estão tendo aula aí com professores de matemática e física de outros colegiados. Por exemplo, o professor Aníbal de física, ele é lá da engenharia mecânica. Eu vi mais um outro. Tem uns aí que eu nem sei de cara aí onde eles estão, né? Às vezes eu tenho que fazer uma consulta aí sobre isso. Mas vocês vão notar aí essa questão da estrutura em colegiados. Então, quando as coisas voltarem presencial, o que é que acontece? Às vezes você vai tirar uma dúvida, você vai ter que procurar onde aquele professor está para poder ter um encontro lá com aquele professor, né? Deixa eu ver o que é que a gente tem mais aqui. Achou lá o professor da disciplina, aí vamos lá para onde vocês vão ter aulas. O pessoal de matemática e física, eles costumam usar um ambiente Moodle, que a gente chama, né? Um ambiente Moodle é um ambiente virtual de aprendizagem em código aberto, software livre, né? Que tem dois aqui na Univasf, tem esse AVA, que é o que eu estou usando, e o pessoal lá de matemática e física, eles costumam usar esse PEMB, né? O PEMB aqui, também é um ambiente similar a esse que eu utilizo, mas que os matemáticos e os físicos, por questão aí dos projetos que eles tinham antes aí com principalmente de extensão, eles utilizam mais esse tipo de sistema. E tem ainda alguns professores que usam, não sei se vai ser o caso de vocês nesse semestre, as ferramentas do Google. Tem o Google Sala de Aulas, que é um ambiente também virtual de aprendizagem, que agora ele está disponível aí para a Univasf. A Univasf aderiu foi no final do ano passado a um acordo acadêmico que tem entre as universidades e o Google,
E isso permite aí algumas coisas aí que são disponibilizadas para vocês. O primeiro delas é o e-mail. Quando vocês solicitam lá, tem as instruções para isso, né? Vocês criam um e-mail que tem lá o endereço, vai ser @dicente.univasf.edu.br. Esse endereço é um endereço, é uma conta Google, né? Uma conta lá do Google, que vai permitir aí que vocês tenham algumas funcionalidades melhores aí no Google Sala de Aulas. Tem lá o Google Meet, que se usa para reuniões também. Ele vai permitir que o professor grave essas reuniões, algo que normalmente você tem uma reunião do Meet convencional, não lhe permite isso. E tem lá espaço no Google Drive e coisas do gênero que a gente tem, ferramentas aí do Google, né? Então, é interessante aí criar este e-mail, né? Que é uma forma de comunicação e vai ser uma forma de vocês pertencerem aí ao Univasf. Já os e-mails dos professores, eles não têm essa parte @dicente, eles são @univasf.edu.br. Alguns de vocês já me contactaram aí por e-mail e devem ter percebido, né, que o meu e-mail é o edmar.nascimento@univasf.edu.br. Então, eu estou enfatizando o e-mail, né, porque ele está acabando sendo a forma de comunicação entre a gente. Muitas demandas de matrícula, o pessoal vai lá, manda um e-mail para mim, ou manda um e-mail lá para o cenel@univasf.edu.br, que lá tem o nosso assistente administrativo, Cláudio Quirino, que tem coisas que ele vai lá e resolve, né, diretamente. Às vezes você tem um probleminha no SIG, ele vai lá e ele diz como resolver. E outras coisas ele repassa para mim e eu, na medida do possível, tento aí resolver, né? Então, tem isso daí, né? Importante, então, a lição aí. Tá com os acessos aí ao SIGA, né? Para você verificar como anda a sua vida acadêmica, né? Se está aprovado, reprovado aí na disciplina, porque é lá que se bota as notas e tudo mais, se acompanha aí. Cadastrado aí nesses ambientes que vocês vão ter aulas, o AVA e o PENTE. Ter também a conta de e-mail @dicente.univasf.edu.br. Quando for preciso, vocês podem usar essas ferramentas do Google para a sala de aula. E aí, tendo problemas aí, procura a coordenação, tem os contatos aí direitinho. Eu coloquei ainda para vocês, né, questão aí de integração, aí a relação aí dos alunos ingressantes. Então, possivelmente vocês vão estar aí, né? Foram 45 alunos, pelo menos o que estava aí. Esse número era para ser uns 50, mas acaba reduzindo, né? Porque a gente demorou demais a ingressar e o pessoal acaba entrando em outras instituições e pedindo para sair. Aí tá essas vagas para preencher de novo nas outras chamadas de SISU, mas isso às vezes leva tempo e às vezes não preenche isso daí, né? O fato é que em tempos normais entra 50 alunos e vocês veem que possivelmente é isso aí, após uns 2 anos aí mais ou menos, apenas algo em torno de metade desses alunos é que permanece no curso, né? Um bocado eles acabam saindo, abandona, pede transferência, vai fazer outra coisa, né? É algo que não é muito legal, mas acontece não só com engenharia elétrica, como com boa parte das engenharias e também com outros cursos da Univasf. A gente tem muito isso daí. Eu acredito que o único curso que talvez não tenha uma evasão tão grande seja o curso de medicina, né? Porque tem uma concorrência aí muito grande e acaba o pessoal não optando aí por abandonar o curso, né? Tem uma pressão muito grande aí familiar para que o pessoal termine. Mas engenharia acaba tendo
esse probleminha, né? Então, tem essas informações aí que é importante ter, né? E deixa eu ver aqui mais. Aqui. Poderia falar para vocês. Pronto. Aí nós temos aí essas orientações para vocês. Eu também nessa parte de avisos, né, vocês vão notar que tem um calendário, né, que a partir a gente vai passar um tempinho, né, sem se encontrar. A próxima nosso encontro vai ser em 6 de agosto, às 10 horas, né? Eu vou entrar de férias aí a partir da semana que vem. Eu tirei essas férias nesse período porque estou como coordenador, e como coordenador eu tinha que estar cuidando aí da parte de matrículas, que acabaram felizmente esta semana, e tá tendo muito trabalho. Então, coisas que só eu podia fazer. E aí acabei tirando aí 2 semanas de férias, né? Por isso que é que a gente vai demorar aí um pouquinho aí a se encontrar. Mas tem lá tendo alguns problemas aí em relação ao curso, vocês podem continuar procurando a coordenação do curso lá através do e-mail, como eu falei antes, o cenel@univasf.edu.br. Tem coisas aí, eu acho que deve ter, talvez esteja aqui um aluno perguntando, me perguntou sobre lá cálculo 1, né? Cálculo 1 do professor, né? É algo que a gente não tem muito controle na coordenação. O cálculo 1, acho que vocês já devem ter tido alguma resposta do professor. Ele está lá cadastrado lá no PEMD, né? E é um professor que é lotado na administração. Então, não é alguém que eu tenho encontre, né, com ele, né? Então, os alunos é que devem, né, consultar esse professor. E o professor, né, deve estar também aí. Ele vai dizer aí que forma de contato é que ele vai estabelecer com vocês. Se é e-mail, né? Tem professor que cria às vezes um grupo de WhatsApp, né, para facilitar a comunicação. Eu não costumo muito aderir a isso, não, né? O WhatsApp. O que eu costumo seguir é o tradicional aí com e-mail. Tem aqui nesse ambiente virtual de aprendizagem, né? Vocês podem verificar que tem. Você pode tentar entrar em contato com o professor aí, com o chatzinho. Tem também aqui pode colocar aqui alguma dúvida, né, no fórum, né? Mas tendo alguma coisa. Olha, em relação ao curso, bem, eu vou estar de férias, né? Aí é melhor nesse período você procurar a coordenação mesmo, né? O CNEL, e tem também se for da coisa da coordenação, vai ter o vice, né? O professor Joaquim, que tem lá o e-mail dele, o joaquim.lima, né? O professor Joaquim, que ele vai estar assumindo, né, oficialmente. Então, eu entro de férias, mas aí o meu vice, né? Até pegar aqui, tem uma foto aqui do professor Joaquim aí. Dá uma olhadinha aqui. A gente for olhar aqui a coordenação e contatos. Tem aqui o e-mail, né? O cenel@univasf. Quem gerencia o nosso técnico administrativo, o Cláudio Quirino. Eu aqui sou coordenador, e tem aqui o vice-coordenador, que é o professor Joaquim, né? Então, o professor Joaquim, né? Tem aqui uma fotozinha dele aqui, quando era mais jovem, né? Aí, né? Está aí com alguns cabelos brancos, né? Mas é o vice-coordenador, e possivelmente aí ele vai ser o coordenador do curso. A partir de novembro aí.
A gente vai ter eleições para coordenador em outubro, né? Outubro aí vai ter eleições para coordenador e daí deve entrar um novo coordenador, né? E aí para pegar o curso. Aí vocês podem aí verificar com ele enquanto eu estou de férias. Eu não deu tempo aí de chamar o professor Joaquim para participar desse encontro, mas aí a gente vai ter ocasiões ainda ao longo desse curso que pode trazer alguns professores do colegiado aqui para participar um pouco aí dos nossos encontros. Então, vai ter nessa questão que eu falei aí do meu período de férias, que a gente vai ter aí uma interrupçãozinha, e depois, né, nós vamos ter aí nas nossas aulas síncronas, tem algumas coisas relacionadas aí ao curso de vocês, né? Principalmente aí quando a gente voltar, a gente vai falar aqui sobre o curso de engenharia elétrica da Univasf, né? Vou falar um pouco aí com estratégias aí para se dá melhor ao longo do curso, né? Vai ver aí que tem vários problemas. A gente tem um curso organizado que é para ser em 5 anos, mas que grande parte das pessoas acabam levando bem mais tempo que isso para concluir o curso, né? Eu não tenho estatística média, mas eu arriscaria chutar, né, que o aluno médio que conclui, né, ele vai levar algo entre 6 e 7 anos para concluir o curso, né? Logicamente que eu estou falando de média, né? Então vai ter aluno que vai terminar exatamente nos 5 anos, mas vai ter aluno que, como já tem casos aí de alunos que trabalham e não tem essa pressa toda para se formar, alunos aí que passam 10 anos no curso, né? Que às vezes não é tão incomum como parece. Eu espero aí que não seja aí o caso aí da maioria de vocês, né? E que tenha uma evolução mais satisfatória, né? Deixa eu ver aqui o que é que. Vocês têm aí, vamos pegar aqui dúvidas, né? Coisas do gênero, né? Que eu vejo aqui. Bem, alguns alunos estão tendo dificuldades para entrar. Às vezes acontece. Eu não sei aí por que é que acontece. Quando tem pessoas que estão às vezes com a conexão um pouco instável, né? E de vez em quando acontece isso. Mas quando a pessoa aparece aqui na sala, eu vou lá e aprovo, né, a entrada. Mas aí acontece. Às vezes tem dias que determinadas pessoas estão com problemas de conexão, né, e não conseguem entrar aí de jeito nenhum, né? Eu ver aqui. Atraso aí não tem muito problema aí. Comigo, né? Eu não posso falar pelos outros professores, né? De qualquer forma, a gente está com um encontro que é gravado. Nessa disciplina aqui, Introdução à Engenharia Elétrica, vocês não costumam ser reprovados, né, por ela. A única forma, às vezes, de reprovação é o que abandona, né? A pessoa, sei lá, que nunca nem fez login no ambiente virtual, né? Aí, com certeza, se ela não veio nenhuma vez, vai ser realmente reprovada, porque não tem como aprovar alguém que nunca veio, né? Mas é tranquilo, né? E também esse horário aí de quando é 8 horas da manhã, né? Algo aí meio complicado, né? De chegar tão cedo. Mas aí comigo não tem muito problema aí. Aí outra coisa, né? Falar é vocês tenham cuidado aí com às vezes o que é que o pessoal fala aí sobre o curso, né? Às vezes tem gente que pinta como terror, né? Você já vai ter professores aí que o pessoal diz aí, tá, aquele professor
Eu acho que é no. Vocês têm aí em química teórica, talvez vocês já tenham alguém falado aí da professora Andréia, porque a professora aqui ela cobra bastante, né? Ela exige. Aí o pessoal às vezes quer fugir da professora Andréia, né? Mas eu digo, olha, primeiro tente fazer aí o que o professor pede, né? E veja se constrói uma boa relação, né? Que as coisas vão fluir. Eu sei que a professora André, ela é bem exigente, mas ela tem bastante conhecimento e acredita aí que quem faz o curso aí com ela vai aprender aí bastante, né? Tem alguns aí em cálculo e geometria analítica, né? Que felizmente parece que os que pegaram as turmas de vocês aí são os professores aí mais bem avaliados aí pelos alunos. Eu acho que a gente sabe, né, quando a gente vê tem uma turma agora, né, eu acho que é cálculo 2, que está sendo ofertado para o colegiado da gente, que só tem 5 alunos matriculados, né? Aí parece que o pessoal não gosta muito aí desse professor. Todas as vezes que ele tem uma turma por aí, o pessoal costuma fugir dele, né? Quando pega aí uma turma aí de ingressantes e calouros, aí não tem para onde correr, né? Porque a matrícula aí foi feita por vocês aí e não dá para fugir, né? Mas aí parece que vocês aí em física básica, em cálculo 1, geometria analítica, vocês estão com professores aí que o pessoal aí costuma gostar, né? Em introdução à engenharia elétrica, aqui não. Avaliação, vocês não vão se preocupar muito com isso, não. Eu possivelmente devo passar algum trabalhozinho para vocês, como valendo uma nota, aí, trabalho para entregar. Não sei se vai ser algo individual ou em grupo, né? E a outra coisa é por frequência, né? A pessoa veio, participou das aulas, das coisas lá, fez o acesso lá no ambiente virtual de aprendizagem. Eu tenho como ver isso, né? O acesso aí dos alunos, eu vou lá e dou uma nota aí boa para ele. O professor que pegava antes, professor Edward, né? Ele já dava 10 e 10 aí para todo mundo. Eu acho que eu não vou fazer algo muito distante disso aí, não, né? Mas pelo menos é bom participar um pouco aí. Aulas assíncronas, né? A nossa parte assíncrona, aqui não vão ser essas aulas, vai ser algum material aí que eu vou disponibilizar para vocês e vou pedir que vocês leiam isso aí e talvez respondam alguma coisa sobre isso, né? A gente tem alguns assuntos que muitos deles vão ser pesquisas aí que vocês podem fazer. Você pega, por exemplo, a regulamentação da profissão de engenheiro. O que é a regulamentação? Onde é que você pode encontrar essas informações? Você tem normas, né? Normas, leis, federais, você tem o Conselho, Federal de Engenharia, os CREAs aí, regionais, né? Que isso aí a gente pode pegar e passar atividades para vocês sobre isso. Você quer saber um pouco mais sobre eletricidade e magnetismo? Tem lá, eu também posso passar alguma coisa mais geral aí sobre o tema. Porque a ideia aqui dessa disciplina é uma introdução, né? Vocês possivelmente aqui vai ficar muito pouco aqui dessa disciplina. Aí você diz eletricidade e magnetismo. Onde é que vocês vão aprender isso daí? Vocês vão aprender em física 3, lá, né? Tem lá na física 3 é isso. A física 4 já vai ser a parte aí da física moderna. Você tem aí
todos os circuitos aí que a gente vai ter, circuitos 1, circuitos 2, circuitos 3 aí, né, nessa parte, né? E várias disciplinas do curso estão relacionadas a isso daí. A atuação do engenheiro eletricista. Como é que você pode ter uma ideia de como o engenheiro atua? Pode participar aí da empresa Júnior, aí da engenharia elétrica, a Energize, na Energize, né? Eu não sei aqui se aqui a gente tem como aluno a Luana, né? A Luana fez parte aí da, não sei se ainda faz parte da Energize, né? E pode passar talvez informações aí para vocês sobre isso, né? Eu até pretendo trazer também depois alguém da Energize para falar um pouco aí, né? Mas aí a Energize, a empresa Júnior, realiza projetos aí de engenharia aí com clientes aí da região, que muitos alunos costumam passar pela Energize e ganham experiência de trabalho aí em relação a isso. A parte de projetos, né? Projetos aí de engenharia. Vocês podem também aí aprender coisas relacionadas com isso nas disciplinas finais do curso. A gente tem muito as disciplinas lá de oitavo, nono período do curso, ela já tem essa parte mais prática e relacionada no meio. Eu sou uma pessoa um pouco mais teórica, né? Aí eu tanto é que vocês depois vão ver as minhas disciplinas, aí quando eu falar sobre o funcionamento do curso, né? Elas estão mais ligadas à parte mais teórica. Mas vocês têm professores aí que podem ajudar vocês. Olha, o campo de trabalho na região, aí eu acredito que está até razoável, né? Aí também a gente pode conversar um pouco sobre isso, trazendo pessoas. A gente tem muitos nossos ex-alunos que estão empreendendo aqui na região, né? Inclusive, como eu falei para vocês, essa turma aqui não é só de ingressantes. A gente tem alunos que já estão, por conta de terem transferido de um curso para outro, né? Eles já estão numa parte avançada do curso, inclusive estagiando. E a gente nota aqui que a engenharia como um todo, ela sofreu um baque no país por conta dessa questão da pandemia e por conta da gente estar com o crescimento econômico muito baixo nos últimos tempos, né? Mas aqui no Vale do São Francisco, eu diria que em relação à média nacional, a gente está um pouco melhor, né? Mas quando você faz em engenharia, você faz em universidade, você não pode pensar aqui na região. É o que eu costumo dizer, olha, você mantém uma boa formação, você tem que o mundo para você não deve ser uma barreira. A minha experiência pessoal, eu já tive a oportunidade na graduação participar de programas de intercâmbio no exterior, né? Eu fui na França aí há uns mais de 20 anos, quando aí boa parte de vocês ainda nem tinha nascido. E lá, né, você tinha a cultura dessa integração entre países. Você tinha participação de alunos de europeus, a sua maioria, né, mas você tinha lá, a pessoa ia lá fazer um estágio lá na Espanha, um estágio lá na Itália, vários estágios ao longo do curso que permitiam que eles tivessem uma experiência maior. E aqui no Brasil, na Univasf, a gente tem programas de mobilidade desse tipo, né? A gente tem um programa que pouca gente usa, que é a mobilidade entre instituições, entre Universidade Federal. Você pode pegar e cursar uma disciplina em outra Universidade Federal aqui do país, para você pegar e manter abrir a sua mente, né? Abrir a sua mente. E tem essas opções, né? Então, até na parte aí depois de estágio, você pode pegar e ser selecionado no estágio em outra cidade, outro estado, e isso aí não deve ser uma limitação para vocês. É lógico que muita gente acaba aqui
preferindo ficar aqui na região. A gente consegue absorver uma parte aqui dos profissionais, mas tem muita gente aí que acha outros lugares. Eu me formei em engenharia elétrica na Universidade Federal de Campina Grande em 2002, né? Foi 2002, e na época a gente tinha muita gente que ia lá para Zona Franca de Manaus. Eles acabavam fazendo o estágio lá em Manaus e ficavam por lá, né? Tinha também muita gente que ia para esses polos industriais, tipo Camaçari, aqui na Bahia, ou tinha lá aquela Baterias Moura, né? Pernambuco também aí. Vários polos industriais no Nordeste que essas pessoas acabavam indo trabalhar. E tinha ainda alguns ainda que iam para o Sudeste, né? Também aí uma área, a área de maior desenvolvimento econômico aqui no país, né? Então, o que é que eu posso dizer? Mantenha as opções abertas, porque se a situação ficar ruim quando você se formar, você não vai querer ficar desempregado, né? Isso aí é o que ninguém quer, né? Ninguém quer ficar desempregado. Então, abra aí a sua mente aí, possível aí, vá onde tem a oportunidade de trabalho, né? Eu mesmo sou um exemplo disso, né? Eu fiz a minha formação lá em Campina Grande, Paraíba. Vim parar aqui no Vale do São Francisco, porque na época, em 2008, 2009, foi onde tinha oportunidades de emprego, né? Então eu vim aqui, né? E estou aqui até agora. Então vocês têm que procurar onde tem emprego, onde tem emprego, onde tem boas oportunidades, né? E não ficar aí preso e dizer, ó, eu. Às vezes tem muito isso aí com os pais, né? Que prendem os filhos, né? Tem uns pais aí que acabam dizendo, ó, meu filho, ele vai ter que ficar por aqui, perto aqui do papai, da mamãe, né? E aí vocês estão já crescidos, né? Já tem aí é difícil a gente ter um menor de 18 anos aqui ingressando na universidade, e pelo andar da carruagem aí, pelo tempo que vocês levaram aí para ingressar, vocês já devem estar próximo aí dos 20 aí, se não entraram aí nos 20 anos. Então, agora é a fase, né, que é como a gente costuma dizer, é o seu CPF aí que é o responsável, não é mais o papai, a mamãe, não, né? Lógico que de vez em quando a gente ainda recebe uns pais e mães preocupados aí com os filhos, né? Às vezes você tem um filho aí que omite aí dos pais que abandonou a universidade, né? E acaba. Às vezes você tem umas figuras que foram reprovadas em tudo por falta, né? Mas aí ele chega pro pai e diz, ó. É o professor lá que é muito mal, que me reprovou, que me persegue, eu sou perseguido, né? Aí vem essas histórias. Às vezes essa uma história dessa cola, tem alguns pais muito ingênuos, inocentes, né? Mas tem outros aí que diz, não, tem alguma coisa errada e vem procurar a gente, né? Mas eu digo, né, isso faz parte do crescimento de vocês, né? O fato de vocês levarem 5 anos para concluir um curso desse, ou levar 10, aí é vocês aí, né? Vocês que são os agentes aí do próprio destino. A questão do curso pesa na procura de um trabalho. Olha, eu acho que quando você tem um mercado muito aquecido, muito bom, emprego sobrando, a pessoa tendo um diploma em qualquer lugar dá certo, né? Você teria como conseguir emprego. Mas quando você tem um mercado mais competitivo, com poucas oportunidades de emprego, aí o seu diploma pesa, né? E não pelo diploma em si, mas pelo conhecimento que você adquiriu. Você tem lugares que
Realmente, se vê pela qualidade dos alunos que eles selecionam, né? Algumas faculdades aí particulares que tem nesse meio. Eles selecionam aí qualquer um que tem interesse em participar, né? E também, às vezes, aprova também todo mundo. Então, essas pessoas, elas não tiveram o trabalho de estudar muito para conseguir o diploma. E você só fixa as coisas se você realmente estudar. Aí esses alunos, eles não vão conseguir passar em concursos concorridos, né? A gente, por exemplo, temos alunos colocados aí nos melhores lugares aí do país. Tem outros até que estão aí tentando aí algumas coisas fora. Nós temos ex-alunos que são professores já na Unicamp, eles gostam lá da Unicamp, fizeram também pós-graduações em lugares também bastante concorridos, as universidades paulistas, tenho conhecimento também de alunos que fizeram aqueles programas lá da Embraer, né, que é em parceria com o ITA, né? E você não conseguiria entrar nessas coisas. Tem também as Forças Armadas aí atualmente, aí alguns que entraram aí como engenheiros na Marinha, na Aeronáutica, Exército, isso daí. Você passa porque provas que concursos que são bastante concorridos e que são difíceis de fazer. Então você tem que ter conhecimento para isso, né? E essas pessoas conseguiram aí essas boas colocações. A gente tem também aí empresários de sucesso aqui na região que também passaram aí pelo nosso curso. Então, dizer, olha, tá aí no melhor curso do mundo, não, né? E eu longe disso, né? E o que é que nós seguimos, né? Tem esses guias aí, né, que fazem avaliações aí sobre os cursos aí do país. A gente aí está numa boa colocação, é um ENADE aí que avalia. Nós somos cursos 4 estrelas, né? Nota, quer dizer, lá ele não usa essa coisa de estrela, né? Ele usa a nota 4, né? A gente tem nota 4. Nota 4 é um bom, né? O 5 é que é o excelente. Você tem o 3, um curso regular, e 2 e 1, né, são cursos insuficientes que, se não cuidarem aí, vão fechar. Então, a gente, engenharia elétrica, ainda está mantendo aí a nota 4. Então, a gente está um curso aí de qualidade similar ao que você tem aí na UFBA, na UFPE, nas federais, né? Aí se diz, e essas particulares aqui da região? Bem, eu não sei. Eu, sinceramente, eu não sei. Isso aí cabe aí a quem que ou cursar, né? Vai ver aí faça uma pesquisa aí, veja se pelo menos aí a universidade tem um reconhecimento aí do MEC aí, que é importante, né, fazer. Isso aí nós já temos o reconhecimento, nós já formamos alunos e eles já estão atuando aí no mercado, né? Então, alguém aí que você pode conversar. Eu acho que é interessante. Tem algumas dúvidas aí que vocês poderiam procurar ex-alunos nossos da Univasf aí, deve ter vários aí na região, que veja aí o que é que eles estão fazendo, o que é que eles acharam do curso, né? Afinal, eu acredito que muitos de vocês ainda estão naquela parte da dúvida, né? Dizer, eita, será que é isso mesmo aí que eu quero, tal, né? Às vezes leva um tempo aí para o pessoal decidir, né? Pelo menos um ano, dois aí, né, de realmente fazer, né? Mas o que eu digo, ó, por enquanto, ó, não perca opções, né? O que é não perder? Não desperdice esse início, né? O que é desperdiçar? Desperdiçar é a pessoa ser reprovado aí em tudo, né? Tem gente aí que acontece aí, né? Fica levando a vida aí sem muita responsabilidade. E depois aí já se foi
embora perdeu um ano da vida, dois, né? E o tempo vai passando. Você vê aí que rapidinho aí vai passar aí esse tempo aí de curso de vocês. E a pessoa que não se dedica ao curso, daqui a pouco ela vai começar a ver os colegas se formando, vai ficar meio deprimida aí por conta disso, porque tem alguns mais bem-sucedidos do que ele, né? E não vai reconhecer que o seu insucesso, né? A sua falta de sucesso, ela foi o resultado das escolhas, né? Das más escolhas e eu costumo usar uma palavra forte, né? Da sua incompetência, né? Da sua incompetência. Às vezes é bom a gente assumir isso daí, né? Assumir que foi incompetente, que não se dedicou o suficiente, e por conta disso a gente não obteve aquele sucesso que deveria ser alcançado se a gente tivesse feito o contrário. Mas o que eu posso dizer, ó, se você se dedicasse realmente, se identificar aí com o curso, a gente está num bom lugar. Não é o melhor, né? A gente for pegar aqui e se diz qual é o melhor curso de engenharia aqui do país. Possivelmente esse melhor curso vai estar lá no ITA, né? No Instituto Tecnológico de Aeronáutica, vai estar lá na Unicamp, onde está na USP, na UFRJ, na UFMG, né? Nessas universidades aí mais top. Mas nós estamos no em colocar assim, baixo que não deixam a desejar em relação a esses cursos aí, né? E dá para ir longe, né? Dá para ir longe e fazer aí o caminho. Deixa eu ver o que mais. A Univasf aí foi tem essas avaliações que eu costumo dizer, tem um que eu preenchi recentemente, que foi o guia do Estadão, né? O guia do Estadão, que ele colocou a gente realmente lá com 5 estrelas, né? 5 estrelas. Eu costumo ser crítico aí em relação a isso. Tá indicando aí, nós somos um bom curso, né? Mas é uma avaliação, assim como você tem o guia da Folha, né? O guia do lá da tem um da THE, Times Higher Education, eu acho que é um negócio desse aí, algo internacional. Quando a gente pega uma classificação internacional, a Univasf ela não aparece, né? Ela não fica meio ruim. A gente ainda não tem uma projeção internacional satisfatória. Mas aqui na nossa região, né, na nossa região, nós temos uma influência boa, né? É um bom curso, ver que a gente tem gente, ex-aluno trabalhando na CHESF, né, na CELP, na COELBA, né? Tem vários alunos colocados aí em posições de destaque aqui da nossa região. Então a gente está fazendo um bom trabalho, né? Esses rankings aí tem que levar um pouco tem um pouco de cautela, mas por enquanto aí nós temos ainda um bom curso, né? Espero aí que continue assim, né? Que continue assim. Eu não sei aí se engenharia elétrica foi a primeira opção de vocês, né? Às vezes tem gente aí que coloca aí porque deu, né? Tem motivos extremamente diversos para se pegar e dizer se por que é que o povo entrou naquele curso ou não, né? Mas às vezes você entra, não é muito aquilo que você gosta, mas depois acaba gostando. E o básico das engenharias é mais ou menos o mesmo, né? Vocês vão ter física, cálculo, tem algumas disciplinas, que são comuns às engenharias, como, por exemplo, o meio ambiente,
disciplinas de português, né, e coisas assim do gênero. E, pelo menos nesse primeiro e no segundo ano, você vai responder a pergunta aí na sua cabeça, né, que é a principal, é engenharia, né, como um todo. Eu dou para o um negócio, né, eu me vejo aí como alguém na engenharia, né? Então, nesses dois primeiros anos, aí dá para ter uma ideia disso. Aí você diz engenharia elétrica. Bem, engenharia elétrica, aí a gente também no quarto período já começa também eu acredito que no terceiro a gente já tem eletrônica digital, que dá um pouquinho de ideia. E lá no quarto período se começa com circuitos 1, né? Então, aí ao final do segundo ano de curso, início aí do terceiro, você tem aí uma ideia se gosta ou não da engenharia elétrica propriamente dito, né? Aí, né, se não gostar da engenharia elétrica, você pode tentar ir para outros cursos de engenharia aqui da Univasf. A gente tem aí o curso que foi da moda por um tempo foi engenharia civil. O pessoal tinha lá uma falácia aí que você conseguia emprego fácil aí com engenharia civil tudo, né? Aí o resultado foi que abriram um monte de curso de engenharia civil em várias faculdades por aí. E agora a gente tem acesso de pessoas formadas em engenharia civil que não estão conseguindo arranjar emprego, né? Aí teve esse lado, porém. Aí isso daí meio que parece que deu uma diminuída aí no interesse das pessoas de cursar engenharia civil. Tem outro curso também, é o curso de engenharia de produção, que ele não exige tanto esse conhecimento em matemática e física, já que ele foca mais nas habilidades gerenciais, pessoas, né? Algo meio um engenheiro administrador. Que também às vezes as pessoas costumam partir para a engenharia de produção quando elas não se identificam tanto aí com matemática e física. E aí tem os cursos que exigem mais, né? Que a gente poderia dizer que engenharia elétrica e engenharia mecânica, que são os que têm a parte matemática mais pesada, que aí, né, gostando, a gente tem. Aí, em TI, tem a pergunta aqui do Daniel, né? Onde o cursar engenharia elétrica e se especializar em TI? É uma opção muito interessante aí, Daniel. Inclusive, eu tenho vários colegas da minha época de graduação, né, que fizeram engenharia elétrica, mas foram trabalhar aí na parte de informática, fizeram um mestrado lá no SESA, lá em Recife, lá foram trabalhar com TI, depois alguns até fizeram um doutorado aí em áreas de informática, e é algo que é até uma área muito afim, né? Se você for olhar lá nos Estados Unidos, você tem muitas universidades que têm um curso de engenharia elétrica e computação, eles estão juntos, né? Aqui na Univasf a gente separou, a gente tem o curso de engenharia elétrica e tem o curso de engenharia da computação aí, né? Mas tem lugares que essas coisas são mais integradas, e isso é perfeitamente possível, né? O curso de graduação é uma coisa, mas aí depois o que você gosta mais, você pode dar ênfase nisso aí através de uma pós ou até no seu atividades extracurriculares, trabalhar também, né? Muito, pode abrir a mente. Eu digo que a parte onde você vai trabalhar, ela não depende muito da sua formação, não. Ela vai depender do mercado, como tá, né? E do seu gosto aí, né? Do que você se identifica. Você chega, você diz, você tem umas coisas, né? Onde é que você vai usar cálculo 1 no seu trabalho, né? Muito raro alguém aí que chegue e diz, olha, eu tenho um trabalho lá, eu estou usando
Eu resolvo um integral todo dia no meu trabalho, calculo um limite, uma derivada, aí, né? Não, são raros os casos que a pessoa vai usar isso, né? Mas tudo isso ajuda você a ter a sua formação. E depois que você tem a sua formação, você aprende a aprender. Então, você vai procurando o que vai ser adequado no seu trabalho, se é você aprender uma norma feita a NR10, obter uma certificação, ou o cara quer trabalhar aí com redes de computadores, ele vai lá, faz um curso, uma certificação da Microsoft, da Cisco, coisa do gênero, né? Ele pode fazer o que quiser aí para complementar. Diferença entre engenharia eletrônica e engenharia elétrica. Bem, a gente tem diferenças, né? Eu posso até depois mostrar aí os perfis curriculares desses cursos. O que é que a gente tinha muito no passado? Nós tínhamos os cursos, as duas divisões, né? Tinha engenharia elétrica, mais voltado para a área de sistemas de potência, e engenharia eletrônica, que é mais voltada aí para eletrônica, né? Aí depois foram criando outros ramos, né? Como, por exemplo, engenharia de controle e automação, engenharia de telecomunicações. Tudo isso aí, telecomunicações está mais ligado à engenharia eletrônica, o controle e automação às vezes ficava lá na parte de engenharia elétrica. Então, é uma salada meio que esses termos hoje em dia. Por quê? Porque o MEC acabou esse negócio de ênfase, aí você tem curso específico. Você pode ter, às vezes, um curso em engenharia de controle de automação, engenharia de telecomunicações, engenharia elétrica, engenharia eletrônica, engenharia de computação. O que eu posso dizer? O que é que a gente tem em engenharia elétrica? A gente tem um curso mais generalista, como a gente diz. O que é generalista? A gente vê quase ver de tudo um pouco aí de coisas relacionadas à eletricidade, né? Então a gente vai ter pega lá da área de controle e automação, a gente tem disciplinas, a gente tem controle 1, tem controle 2, tem automação industrial, a gente tem da área de sistemas de potência, a gente tem algo como máquinas elétricas, geração, transmissão e distribuição. De telecomunicações tem um pouco, né? Como são as disciplinas que eu leciono, princípios de comunicação, rede de computadores, né? E por aí vai. A ideia é que a gente tem um curso mais genérico na parte de eletricidade. Tem um nome engenharia elétrica aí por conta disso. Já se for pegar um curso de engenharia eletrônica ele pode ser que ele não tenha na grade dele disciplinas como máquinas elétricas, né? Alguma coisa ligada à geração de energia, pode não ter, né? Então ele não vai ter essa disciplina. A gente tem um curso mais geral, né, que dá uma habilitação mais geral para você e não se especializa muito em alguma coisa como você teria em algum desses cursos. Então a diferença é essa. O nosso curso de engenharia elétrica ele é mais generalista, como a gente chama, né? Aí a gente tem. Eu acho que ser generalista é algo bom, porque, como eu falei para vocês, às vezes o mercado muda, né? E pode ser que até a área que você gosta, ela pode ficar obsoleta, né? Ficar obsoleta e você tem que se reinventar e partir para outra, como já teve muito, né? Eu costumo, às vezes, usar o exemplo aí quando eu me formei, né? Quando eu me formei, o que é que a gente tinha, né? Nós tínhamos tinha um programa lá dos Correios lá que dava uma bolsa lá bem elevada lá para o pessoal fazer umas disciplinas lá que os Correios queriam, né? E depois eles tinham lá a possibilidade de serem contratados aí pelos Correios, né? Aí muita gente até foi nessa e o pessoal se desiludiu logo com os Correios, né? Os Correios, eles tinham muita interferência da burocracia
estatal lá, era um senador que exigia que o pessoal fizesse alguma coisa, um deputado, aí, e o pessoal, um bocado desse pessoal que foi para os Correios, eles acabaram saindo, né, disso daí. Aí também teve uma época, aí chegou a ideia também, disse, olha, vai ter a privatização aí do setor elétrico, né? Tem essas empresas que a gente tem hoje, Coelba, Celpe, elas eram estatais. Aí disse, olha, vai ter muito investimento aí no setor, né? Muito emprego. E na realidade você não teve isso, né? O que teve aí é as empresas, elas se tornaram mais enxutas, né? E não contratam tanto, né? Ou tem a competição. Então, é melhor você ter algo mais geral e deixar sua mente aberta e ver aí o que é que vai aparecer, o que é que o mercado vai ter, né? Em última instância, pode ser até que o mercado brasileiro esteja muito ruim, você pode querer tentar a vida em outro país, né? Aí isso pode acontecer. Aí, para isso, você vai ter que ter um domínio aí bom de línguas, ser mais desenrolado aí, coisa do gênero. Ou pode ser que as coisas estejam muito boas aí, que o pessoal esteja disputando você aí na saída da faculdade, oferecendo emprego, né? Propostas e propostas, né? A gente não sabe o que é que vai acontecer. Mas o que eu digo, a gente já vai ter a oportunidade de falar sobre isso, né? Quando a gente falar sobre o curso de engenharia elétrica da Univasf, nós vamos ver que se trata de um curso generalista neste sentido da eletricidade. Eu vi o que a gente tem mais, né? Se tem mais alguma dúvida. Chegou aí o colega Virley aí. O Virley tá também aí, é veterano aí que está fazendo engenharia elétrica. Ele está nessa situação que veio de outra instituição, aproveitou disciplinas, mas tem essa pendência aí em introdução à engenharia elétrica. Aí, né, estão acho que uns cinco colegas de vocês que já não são ingressantes no curso, né, que já estão aqui de forma avançada, mas aí por vir de outros cursos, aí acaba sempre sobrando essa pendência de introdução à engenharia elétrica, né? Mas aí, mas eu digo, são pessoas aí que podem ajudar vocês aí a se desenvolver aí no curso, né? Passando orientações aí os que já estão na fase avançada, e eu acho que isso é bem bem proveitoso aí nesse momento. Eu acho, vocês ainda não me perguntaram sobre isso, né? Mas eu acho que quando é que a gente retorna presencialmente, né? Isso aí é a pergunta aí que todo mundo quer saber, né? Por enquanto, este semestre que a gente tem até outubro, ele vai ser remoto. O próximo aí, né, eu acho que lá por volta de setembro já deve ter as discussões sobre ele aí, o que é que vai ser, se vai começar remoto e depois fica presencial, né? Tem muita coisa envolvida, né? Tem a questão da vacinação, se vai avançar mesmo aí entre os alunos, o pessoal mais jovem, e tem a questão também financeira das universidades públicas, né? Porque se tiver que adotar ainda protocolos sanitários, tipo essa coisa de distanciamento, gel, salas ventiladas, pode ser que isso gere problemas, né? Porque você diz, ó, os alunos aí que já pegaram o ônibus da Univasf, né? Ouviram pelo menos o pessoal dentro dele, vai ver que distanciamento social num ônibus daquele não é possível, né? Não é. Passa, às vezes é difícil você achar, até dificuldade de achar o lugar em pé lá no ônibus. Aí tem isso, né? Dizer também que as nossas salas lá, para quem já foi na instalação da Univasf, vê que
É uma sala geral fechada com ar-condicionado. Aí pega ventilação natural, algo do gênero, é meio complicado ali de ter, né? Tem algumas turmas também que é muita gente, né? Principalmente essas disciplinas do primeiros semestres, os cálculos, aí tem muito aluno, é coisa de 50 alunos. Tem umas disciplinas da gente também com a retenção grande, como circuitos elétricos, um que pega essas turmas de com o máximo de alunos, 56, 60 alunos aí, né? Bastante gente. Então, é uma das coisas que está limitando. Aí a gente está preso nisso daí, né? Já tem, não sei se é o caso de você, mas a gente nota alunos com problemas de ansiedade, né? Ansiedade, inclusive tomando medicação para isso, porque a vida mudou. Você costumava poder sair para confraternizar com os amigos, né? Ingerir as bebidas alcoólicas em grupo, né? Aí, né? Vocês são adultos já, né? Em universidade, o pessoal costuma se divertir bastante, né? Faz parte aí da vida universitária. E isso aí foi suspenso, né? Então, muita gente aí não tá se sentindo muito bem psicologicamente e acontece, né? Tanto é que vocês devem ter contato aí dos órgãos pedagógicos aí que tem programações especiais aí, se alguém tiver deprimido, com problemas aí que eles possam ajudar, eles podem oferecer aí algum tipo de assistência nesse sentido. E tem os professores também, viu? Eu tenho alguns colegas aí que não estão muito bem da cabeça, não. Aí eu não, tem aí, afeta todo mundo, né? Já que está mais de um ano e meio quase nisso aí, e acaba no final funcionando. Mas é algo que está fora do nosso controle, depende lá de Brasília autorizar essas coisas à volta presencial, depende do reitor da universidade, né? A gente também está com as polêmicas administrativas internas, você já deve ter visto por aí, a gente está com o reitor pro tempore, que é um reitor que o MEC ele determina porque a eleição que foi feita aqui, ela está sob júdice, né? Ela teve lá problemas aí na justiça aí, que as chapas estão contestando, enquanto essa querela não for resolvida na justiça em decisão final, aí continua o reitor pro tempore aí, o Paulo César Fagundes, que é um professor lá da medicina, é um médico, né? E ele tá lá, aí essas coisas acabam perturbando um pouco o ambiente aí da universidade. Aí tá todo esse cenário, vocês eu acho que tem muito tempo aí para se habituar com isso. Olha, aí tem uma coisa aí que eu acho que ainda vocês não perguntaram, né? No primeiro período aí de vocês, além das disciplinas que vocês estão matriculados, a gente teria, né, em situações normais, a química prática. É uma parte do laboratório lá de química. Só que não é um laboratório aí que dá para fazer virtualmente, né? Você tem que manipular reagentes lá no laboratório, os instrumentos aí, e ele não está sendo oferecido. Ele deve ser oferecido depois, né? Quando a gente voltar aí ao ensino presencial, aí vocês vão ter a química prática. E tem outra disciplina, comunicação e expressão, que vocês ainda não foram matriculados. Parece que está tendo uma pendência aí de professor substituto aí, que os órgãos da universidade estão tentando aí resolver. Quem resolve isso é o DPE, Departamento de Planejamento de Ensino, da PROEM. A PROEM é a Pró-Reitoria de Ensino. Então, disseram aí que estão articulando e devem resolver isso daí. E quando resolverem, devem informar vocês e aí
vocês vão ter as aulas aí de comunicação e expressão, né? Eu espero que tenham, né? Porque esse negócio de contratação de professor também é algo que às vezes tem problema e se não tem um professor, não tem a disciplina, né? Não tem como aí a gente fazer. Mas o resto eu espero aí que nesta semana agora não é para ter aula de conteúdo, que é para vocês se integrarem, né? Mas aí, pelo menos aí, vocês já estejam ambientados aí todos com a plataforma aí, pelo menos sabendo aí quando é que o professor de vocês vai iniciar o curso, né? Se é no Ava, se é no Pemdi, se é no Google for Education, se ele vai dar aula só no Google Meet, né? Que ele pode pegar e fazer só aula síncrona. Acho que tem alguns professores que só são adeptos das aulas síncronas. Ou seja, eles vão pegar os dois horáriozinhos que tem lá e vão pegar e vão dar uma aula como se estivesse na sala de aula fazendo aula dele convencional, né? Mas aí, como eu disse, depende de cada professor. Aqui eu estou como professor e como coordenador de curso. Aí a gente não sabe aí como é. Esse de sociologia não disponibilizou. A única informação que ele passou foi essa que está lá no site da gente, né? Que as aulas sobre o início, né? Ele tinha passado lá a informação, né, sobre o início das aulas. Mas o que ele falou, né, foi que as aulas elas iniciam no dia 19 da semana que vem, mas ele ainda não passou informações adicionais sobre isso. Ele é o professor das ciências sociais, então vocês talvez quiserem alguma informação adicional, vai ter que procurar lá o Colégio de Ciências Sociais, não sei essas informações, ou aguardar, né, ele pegar e mandar alguma informação para a gente, né? Por enquanto ele não passou nada em relação a isso daí. As plataformas aí, olha, eu não sei. No início acaba tendo isso, né? O de química, né? Eu acho que ela meio que, não sei se a professora estava de férias, aí ela disponibilizou as coisas meio em cima da hora quando retornou, mas eu acredito aí que depois ela deve aí de alguma forma aí compensar aí com vocês, né? É no Ava, né, que está a disciplina dela também, né? Não sei se está em química teórica, né? Porque tem a daqui, vocês aí, eu acredito que uma parte aí está com a professora Andrea, que é professora do CNEL, e outra parte está com a professora Adriana Moreno, que é uma professora da Agrícola, né? Lá do Colégio de Engenharia Agrícola e Ambiental. Aí, nossa, é a professora Adriana, eu não sei exatamente qual é o dela, né? Mas a professora Andrea, me parece que o curso dela está aí no nesse AVA que eu utilizo, né? No ambiente virtual. Qualquer forma, nesta semana aqui no eu acho que ela não deu o conteúdo, né? Deve ser uma apresentação da disciplina. Aí vocês podem verificar aí com os colegas que foram, aí pegar essas informações com ele. Eu acho que na primeira semana de aula não tem essa perda considerável de informação, não, né? O pessoal deve repetir. Até porque para quem é veterano, o processo de matrícula ele acabou na quarta-feira, né, no dia 14. Então, acabou no dia 14 e ainda a gente ainda está com as pendências aí, umas coisas que não fogem do nosso escopo, que mandou para a SRCA, que ainda nem foi feito. Então, você nem sabia a lista final dos alunos, né? Então na segunda-feira, então as coisas realmente, a gente for dizer, elas só estão começando na semana que vem, né? Porque aí a gente vai estar com as turmas realmente
completas, finalizadas, e com professores retornando de férias, né? Porque tem uns aí que ainda estão de férias, né? Eu vou ser o contrário, né? Eu vou entrar de férias na semana que vem, né? Porque eu estava envolvido com as coisas da coordenação. Bem, deixa eu ver aqui se tem alguma coisa mais. Eu acho, né? Não tendo mais coisa, a gente pode encerrar esse encontro de hoje. Vai estar. A gravação vai estar disponibilizada aqui no ambiente virtual, né? Assim como vocês notam aqui, na projeção aqui da tela, eu coloquei aqui alguns vídeos institucionais, né? E eu vou colocar aqui também esse vídeo da aula de hoje aí que nós tivemos aí, né? O vídeo aí da gravação do YouTube. Aí nós estamos aqui com, acho que somos 33 alunos na sala, né? Faltam aí outros 17. Aí esses outros 17 podem assistir depois essa aula de hoje e passar, né? O bom da aula gravada é que você pode pegar e avançar, botar na velocidade e pular para o ponto que você quer e fica melhor, né? Então, tchau aí, né? E assistam, né? Eu peço que assistam aí a programação de hoje da TV lá no site da TV Caatinga, aí da semana de recepção de vocês. E aí, né, a gente se encontra aí agora em agosto, né? Lá no vai ser no dia 6 de agosto aí, se eu não estou enganado. E a gente volta aí para o nosso horário de 10 horas, que é o horário, não é madrugando não, né? O horário convencional da disciplina. Então, tchau aí, tenha um bom dia, pessoal. Até mais.